É. Mostra aí que tu quer sair. Mostra. Tu quer ir pra rua? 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 Mostra aí que tu quer ir pra rua. Mostra pra mamãe. Roda, roda pra dizer que tu quer ir pra rua. Roda. Se rodar, vai. Então você não quer ir pra rua, né? Porque você sempre fica rodando. Tá sabendo que tá sendo filmado, né? Quer ir pra rua? Mostra. Mostra a Toinha. Mostra a Toinha que tu quer ir pra rua. Mostra. Não quer ir pra rua mais não? Quer ficar aí? É? Veio me chamar pra ir pra rua e agora não quer ir mais ir pra rua? Só porque tá sabendo que tá sendo filmada? Pra rua, bora? Vai pra rua? Olha, eu vou pra rua. Eu vou passear. Mas... eu vou passear. Vou passear mesmo, vou pra rua. Tu quer que mamãe leve tu pra rua? É? Tu quer que eu leve tu pra rua? É? Tu quer ir pra rua? Tu quer ir fazer xixi? Então mostra que tu quer fazer xixi. Roda. Vai. Roda. Se tu quiser fazer xixi, tu vai rodar. Roda. Tu não quer ir fazer xixi, não? Ah, tá bom. Outra hora tu vai, né? Tu não quer ir agora não, né? Outra hora tu vai? Tá certo, eu vou só, tá certo? Então você me chamou pra ir pra rua e agora não quer ir mais só porque eu tô lhe filmando. Mas é muito sabido esse menino, mas é muito inteligente. Ainda dizem que cachorro não tem inteligência, gato não tem inteligência. Se aqui eu chamo Nina, Nina vem. Se eu chamo Oncinha, Oncinha vem. Chamo pelo nome, ele já sabe que os nomes deles são. Apolo veio me chamar para ir para rua. Apolo quer ir para rua, é? É? Mostra aí, balança o rabinho. Diz que tu quer ir para rua. Menino. Pois eu não vou para rua, não. Tô afim de ir para rua, nada. Vou nada, vou ficar aqui sentadinha. Vou ficar aqui sentadinha porque Apolo, ele veio me chamar para ir pra rua, mas ele, na verdade, ele tá sabendo que tá sendo filmado, aí ele não gosta, não. Impressionante, ele não gosta. Mas eu vou ali, sabe? Vou ali na rua, porque agora é hora de ir aqui na rua. Já quer ir? Roda pra amanhã. Diz que tu quer ir pra rua. Se tu rodar, tu vai pra rua. Tu não quer rodar? Roda. Vai? Quer ir pra rua, não? Eita. Tá só olhando pra porta. Quer ir fazer xixi, quer? Quer ir fazer xixi? Mostra a mamãe que tu quer fazer xixi. Mostra. Mostra a Toinha que tu quer fazer xixi. Então não quer não. Não mostra a mim. Diz a mim que tu quer fazer xixi. Roda. Vai. Não quer fazer xixi não, né? Ele não quer ir pra rua, ele não roda. Ele tá sabendo que tá sendo filmado, ele não roda, porque ele não gosta de ser filmado. Impressionante. Ó, ele faz um monte de brincadeira sem tá sendo filmado. Filmou ele, tira toda a graça.
tá dormindo com o pai dele. Tá dormindo, veio pra cá, pra junto do pai dele. É muito, tá muito feliz com esse rabinho abanando. Oxi, ele tá balançando esse rabinho. Ele tá balançando esse rabinho porque ele é um menino muito bonito. Eu já jantei, meu pai. Eu já jantei. Você não vai jantar não, meu pai? Você não vai jantar não? Eu tô com vergonha, eu fico com vergonha quando minha mãe fica gravando eu. Não sei por quê. Não sei porque eu gosto de ser gravado, não. Eu faço tudo de coisa bonita, mas quando vai gravar eu não gosto. Não gosto de jeito nenhum. Porque assim, eu fico sério. Não gosto de tirar foto não, mãe. Não gosto de ser gravado não. Não gosto não. Não balanço nem meu rabo, eu não balanço. Eu fico chateada. Eita, bocão, tá com sono. Cadê o menininho de mamãe? Cadê o Apolinho? Cadê o Apolinho de mamãe? Cadê o Apolinho de mamãe? Cadê? O Apolinho de mamãe quer sair, é? Só porque a mamãe tá gravando e não quer ficar com o papai, não, é? É, meu amor, é? Ai, que sono! Oxi, eu já jantei, meu pai. Eu já jantei. Eu e esses meninos que minha mãe arrumou para criar, que jogaram aí na porta. Esse tal de Ninho, essa tal de Banquinha, e essa Nina que chegou primeiro, essa oncinha, tudo aqui, tudo. Mas eu tô assim, meu pai, eu tô assim, eu vou sair. Não gosto de ser gravado, não gosto. Não gosto de veronice, não gosto mesmo. Minha mãe fica gravando, eu vim buscar meu pai para jantar. Foi. Eu vim buscar meu pai para jantar, eu vou dedar, eu dou bravo. Não gosto não de ser gravado, não. Minha mãe fica gravando eu, insistindo, porque eu nem gosto mesmo. Não gosto mesmo, tô até com preguiça. Eu tô até com preguiça desse negócio de gravar eu. Tô até com preguiça mesmo. Que agonia é essa, meu filho? Mamãe chegou. Foi. Eu cheguei, foi. Eu fui na farmácia, foi. Foi o que foi? O que foi que você quer?